gente, hoje eu vim aqui para poder fazer mais um desfile das estrelas para vocês, que eu sei que vocês amam esse quadro do canal e eu também adoro fazer ele para vocês. E bom, gente, já bota aqui embaixo o seu like para poder ajudar o vídeo. Vamos tentar bater aqui uns 700, 800 likes, porque vocês conseguem, vocês são muito sinistros. E se você é novo aqui no canal, se inscreva e seja muito bem-vindo. E vamos bater 70 mil inscritos. E bom, gente, o desfile de hoje vai ser um tema muito legal que vocês me sugeriram e eu dei uma complementada. Bom, o tema de hoje vai ser da Disney. Algumas meninas escolheram um look das princesas e outras de personagens que não são princesas, mas são da Disney. E eu tô muito empolgada para poder ver, porque eu tenho certeza que elas arrasaram como sempre. E bom, gente, no outro desfile o tema foi de Halloween e quem venceu foi a Katy Perry. Pela primeira vez ela venceu e ela ficou muito feliz. Então, parabéns para Katy, ela realmente arrasou e foi merecido. Eu vou deixar aqui do lado para vocês verem o resultado da votação. E bom, gente, hoje nós estamos aqui contando com um show maravilhoso da Avril Lavigne e já já vocês vão lá ver de pertinho como é que tá rolando esse show. Ela tá arrasando como sempre. E gente, só para lembrar vocês, a votação agora é aqui nos cards, então se vocês votarem pelos comentários não vai funcionar, não vai mais contar. O que tá contando é aqui em cima nos cards, então votem aqui em cima. E nos comentários vocês podem comentar quem vocês mais gostaram e tal, e também coloquem ideias para os próximos desfiles. Gente, então agora bora curtir aí o show da Avril Lavigne, que eu tenho certeza que ela está arrasando como sempre. E vamos começar o desfile já já, porque hoje a competição vai ser pesada. So fine, I want you mine, you're so delicious. I think about you all the time, you're so addictive. Don't you know what I can do to make you feel alright? And don't pretend I think you know I'm damn precious. And hell yeah, I'm the mother princess. I can tell you like you do, and you know I'm right. She's like, so whatever. You could do so much better. We should get together now. And that's what everyone's talking about. Entrando na passarela, nós temos a Demi Lovato, gente. A Demi tá arrasando, como vocês podem ver. Ela veio vestida de Mal, dos Descendentes. E eu amo Descendentes, eu amo a Mal. Então eu sou suspeita a falar, ficou muito linda essa roupa na Demi. E ela quis complementar ainda mais o look da Mal. Então ela pintou o cabelo de roxo pra ficar bem parecida com a Mal mesmo. Ela botou uma gargantilha e colocou essa botinha também, que é a cara da Mal. E a fantasia tá maravilhosa. E valorizou muito o corpo, ela ficou com um corpo muito bonito, gente. Eu, sinceramente, amei muito. E pra mim, a Demi tá de parabéns, fez uma ótima escolha. Nossa próxima participante é a Selena Gomez. E a Selena parece que fez dupla com a Demi, né? Ela veio vestida de Eve, que também é dos Descendentes. E eu também amo a Eve, porque ela é muito fofa, muito meiga e muito linda também. E a Selena veio fantasiada de Eve, gente. Olha que linda a fantasia dela. Ela colocou uma botinha de saltinho também. E ela também tentou deixar o cabelo mais ou menos parecido com o da Eve. Então ela fez umas luzes bem fraquinhas de azul escuro. Eu achei que ficou muito bacana também. A cena ficou muito linda vestida de Eve. Eu achei também que ela ia dar de parabéns. Combinou muito com ela. E, gente, eu amei completamente. Temos agora a Taylor Swift. A Taylor tá maravilhosa, ela veio de princesa, porque realmente ela parece uma princesa, né? Ela veio vestida de Cinderela hoje, gente. Olha que linda que a Taylor ficou de Cinderela. Eu amei muito, combinou muito com ela. E ela quis também dar uma complementada no look e botou um cordão bem fininho prata. E colocou também um lacinho azul no cabelo pra poder deixar um pouco mais detalhado o look e tal. E
E ela fez uns cachinhos no cabelo. Achei que ela ficou muito linda, gente. Eu fiquei muito apaixonada. Ela fez uma ótima escolha e também combinou muito com ela. Essas meninas estão arrasando nesse desfile de hoje, né? Elas estão um samba completo e a Taylor também está de parabéns. Temos agora a Ariana Grande. A Ariana também tá maravilhosa. Tô vendo até de longe como ela tá linda. E ela veio hoje de Bela, do filme A Bela e a Fera. E, gente, olha que linda que a Ariana ficou. Olha que vestido lindo, cheio de detalhes, cheio de babados. Ficou muito lindo nela. E ela também colocou duas luvinhas meio douradas, a maior, pra poder combinar com o vestido. Eu achei que ficou muito lindo, gente. Ela soube escolher muito bem o look dela. Eu também achei que combinou muito, porque ela tem o cabelo castanho e botou um vestido amarelo. Eu acho que amarelo com cabelo castanho fica maravilhoso. Então eu achei que a Arena ficou linda, gente. Eu achei que ela arrasou demais. Tá super de parabéns. Fez uma ótima escolha. Tá sambista, né? Tá maravilhosa como sempre. Então, Ariana, tá de parabéns. Eu amei seu look de hoje. Nossa próxima participante é a Nicki Minaj. A Nicki veio também maravilhosa, como sempre. Nicki nunca desaponta também. E hoje ela veio vestida de Moana. Gente, olha que linda essa fantasia que ela colocou de Moana, gente. E ela colocou uma sandália também que tem tudo a ver com a Moana, né? Com umas franjinhas marrom. Também colocou um cordão. Tá com esse cabelo maravilhoso, que eu sou sem palavras pra esse cabelo. Eu acho ele muito lindo. E a fantasia ficou muito linda. Olha que legal que ficou o look dela. É um look bem simples, bem praia, mas que é lindo. Eu amo a Moana, amo a roupa da Moana, eu tenho uma fantasia da Moana. Então eu sou suspeita a falar também, pra mim todo mundo tá arrasando. A Nicki Minaj também tá arrasando demais. Tá mais do que de parabéns, a Nicki. Olha que samba, tá linda. Temos agora a Katy Perry, que venceu o nosso último desfile de Halloween, então ela tava de parabéns. E hoje também ela está de parabéns. Ela veio vestida de Elsa do Frozen. Gente, olha que linda esta fantasia da Kate e da Elsa. Gente, eu amo a Elsa também. Eu acho muito linda a roupa dela. E olha esse vestido, gente. Olha quantos detalhes brilhosos no vestido. A Kate também hoje investiu muito em acessórios, nos mínimos detalhes que enriqueceram completamente o look dela. Ela botou essa gargantilha toda brilhosinha e ficou linda ela também. Também colocou esse penteado maravilhoso de ladinho. Achei que ela ficou linda. E essa capa, então, nem se fale, né, gente? Olha que capa mais sambista. Tô sem comentários pra essa capa da Kate. Quero pra ontem. Temos agora a Melanie Martinez. A Melanie também tá muito linda. E hoje, gente, pela primeira vez, a Melanie está com cabelo de uma cor só. Ela veio com o cabelo todo pretinho. Ela quis combinar com a Branca de Neve. Entrou no padrão da Branca de Neve e pintou os cabelos todos de preto. Isso pra mim é um milagre, porque ela sempre tá com o cabelo coloridão, né? Mas ela ficou muito linda. E o cabelo preto com a roupa da Branca de Neve deixou ela com o rosto muito mais bonito. Deu uma favorecida legal pra ela. Realçou, digamos assim, a beleza dela. E a roupa também tá muito linda, olha. Amarelo, azul, fica muito lindo. E realçou muito com o cabelo, com tudo. Melanie está uma princesinha de Jesus. Tá maravilhosa. Botou um cordão ali também. Melanie também sambou. Estou sem comentários pra esse povo aqui hoje, hein? Melanie só no samba. E para fechar com chave de ouro, nós temos a Miley Cyrus, que está maravilhosa também. E a Miley veio de Alice no País das Maravilhas. E, gente, olha que lindo esse vestidinho da Alice que a Miley colocou, gente. Ficou a coisa mais fofa. Ela tá parecendo uma menininha, gente. Tá muito meiga. Botou uma sapatilha para poder combinar. Ela colocou também uma tiara no cabelo e colocou um super aplique grandão, né? Achei que a Miley ficou maravilhosa, como sempre. Achei que ela arrasou. E olha que, como é que ficou legal o look dela, né? Ficou muito fofinho, gente. Ela tá parecendo realmente uma menininha de filmes da Disney. Ficou muito meiga. Então eu amei. A Miley também tá de parabéns. Tá muito fofa, muito linda. E eu amei o look que ela escolheu de hoje. Tá muito lindo. Também gosto muito da Alice. Então, tá de parabéns, né, Miley? Miley também nunca desaponta, sempre tá sambando nas inimigas. Yeah.
Então, gente, esses foram os looks que as meninas escolheram. Então agora é a vez de vocês votarem. Então a votação já está aqui em cima nos cards para vocês votarem. Então votem bastante aqui para ver quem vai vencer. Eu não tenho como votar porque, gente, todo mundo tá linda, maravilhosa, sambista. Então eu não tenho nem palavras, mas agora é com vocês. Vocês precisam votar para poder ajudar para ver quem vai ser a grande vencedora nosso desfile da Disney de hoje. E, gente, agora é hora da nossa dancinha, nossa típica dancinha. Eu vou dançar, Avery vai dançar, todo mundo vai dançar. Então vamos logo arrastar e ralar a bunda no chão. Desfile de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Então, se você gostou, bota aqui embaixo seu like para poder me ajudar. Votem bastante aqui em cima nos cards. E também comentem aqui embaixo, gente, temas para os próximos desfiles, quem vocês mais gostaram, qual a personagem que vocês mais gostam, se vocês têm alguma fantasia dessas também. Enfim, eu vou gostar muito de saber. Então, além de votar, por favor, comentem aqui, porque eu gosto de um comentário. Então, gente, agora fiquem aí com o show da Kate, já que ela vence o nosso último desfile. Hoje ela fecha com um show maravilhoso. Então vamos curtir o show da Kate. Então é isso. Um super beijo no coração de todos vocês e até o próximo vídeo.